Como é que é, pessoal? Como é que é, pessoal? Bem dispostos? Prontos para mais uma live? Hoje é cedinho, pessoal. Depois temos futebol à noite. O Srinkan. O Kzar. Show Flyers. É na boa. Muito pessoal. Ou vai ver o futebol. Ou tem coisas para fazer. Eu entendo perfeitamente. O André. O Oliveira. O Ace. O Dark. O JC. O Srinkan. O Dirty. The Hoffman. O Ion Ping, o Freitas, o Barcinho. E a todos vocês que já estão aí, pessoal, eu acho que não falhei nenhum nome. Bem dispostos, prontos para mais uma live. Bora lá então arrancar, pessoal. Oh yeah! Cá estamos então, pessoal, bem dispostinhos, prontos então para mais uma live aqui com o nosso Braga. Correu bem ontem, correu bem, podemos dizer, estamos com uma boa campanha e vamos arrancar a live com o Sporting. Temos dois confrontos espetaculares, Sporting e Nápoles. Ontem o jogo, bem, parecia FM aquilo, quer dizer, parecia e não parecia. Todos os remates que aconteceu ontem foram todos ao alvo, um bocado esquisito. E depois o gol do Benfica, o primeiro gol, parecia um lance da FM, um corta que bate nos jogadores. Se aquilo acontecesse no FM, eu parti ao monitor. Eu parti ao monitor porque eu dizia que aquilo não era possível, mas foi. Olha o Alfredo aí, desculpem lá, está mal isto. Pessoal, hoje em termos de alergias e isso, depois está mal, já vos aviso, vão abultecer muito. Olha o Nuno, o Alfredo. Tottenham também marcou agora, o Real, Danilo, Ronaldo também já marcou. Já está a jogar o Ronaldo? Já está bom? Já está a xixilhão? Espetáculo. Isso é bom, isso é bom. Bem, pessoal, vamos então transitar aqui para o jogo. Enquanto eu transito aqui para o jogo, já sabem, podem começar com os prognósticos, malta. Bora lá. Primeiro jogo para arrancar a live. Vamos ao Alvalade. São 10 mil para ir ao Alvalade. Bora lá. Sporting Braga. Sporting Braga. Para irmos a Alvalade. Olha o Hugo, tudo bem, Hugo? Deixem-me só meter a playlistinha a bombar, por favor. A playlist, aqui está ela. E eu, como disse, vai, isto hoje vai ser mau. Isto hoje vai ser mau, isto está muito mau. Olha o Benfiquistas, tudo bem? Olha o Teixeira, o Sem Sorte, tudo bem, Sem Sorte? O Gertas, tudo bem, Gertas? O Oliveira, tudo bem, Oliveira? Eu acho que esqueci-me do nome do Oliveira. Ele já vai começar a mandar vir comigo, eu acho que esqueci-me do nome dele. Sporting Braga contra quem? Não, bora lá, malta. Sporting contra o Braga. Quando é que é? Dia 2, estamos dia 29. É mesmo já agora, é já agora. Vamos já continuando. Olha o Kim, grande Kim, tudo bem, Kim? Mostra o Idrissa. O Idrissa anda aqui, anda aqui. Está bom para as curvas. Está a evoluir. Lentamente vai evoluindo. Já marcou uns golitos. Em 15 jogos 10 golinhos. Nada mal. Nada mal mesmo. E vai chichalhando. Vai chichalhando. Como estávamos aqui a mostrar uma boa sequência. 4 vitórias consecutivas. Ontem não perdemos a live de ontem. Isto basicamente foi a live de ontem. Oh. Bom. Não perdemos. 2 empates e 4 vitórias. E agora vamos jogar contra o Sporting. A tática ainda não está totalmente fluida. Bem, não interessa. Não interessa. Eu acredito. Uma boa exibição. Não acredito que ganhe. Vai ser muito difícil. Vamos jogar contra os líderes isolados. No entanto, se nós ganharmos aqui, aproximamos bastante do Sporting. Ficamos apenas a 4 do Sporting. Tudo em grande, diz ali o King. Olha o Cruzamano. Tudo bem, Cruzamano? Bora lá. Vamos lá. Ora, disponível para os juniores. Não há ninguém. Como que a reunião? Vamos ver o que é que diz aqui a reunião. Ora, treino de movimento, não preciso, desenvolver o pior pé, não quero, e tá tudo bem. E pessoal, dimos só um bocadinho, para agitar aqui os headsets. Olha o iPower, olha o FIFA também, tudo bem FIFA, grande FIFA. Bem, hoje foi mais cedinho, eu sei malta, hoje a live saiu mais cedinho, porque também depois, como disse, depois há futebol. O que é que se passa com o André Martins, né? Ainda não há contrato. Olha, vamos ver quem é que são os candidatos. Quem é que o Braga mete? Gaetane! O Benfica meteu o Gaetane. Olha, o Gaetane já não está a chorar. O Gaetane foi para o Atlético e já não está a chorar. Porque ele colocou a foto do Benfica, parece que está a chorar o homem. Já não está a chorar o Gaetane. Epá, mas isto... Um Gaitas ali e depois tem aqui um Tevez.
aos 33 anos. Olha para isto, que máquina. Meu Deus. Amanhã é para ganharmos em Braga? Espero bem que sim. Espero bem que sim, mesmo sem o Mika na baliza. Espero bem que sim. E o Yuri vai pisar? Tem que pisar o Yuri. O Yuri para começar tem que ser titular. Se o Yuri não é titular, a sério, rua com o Sanches. Rua com o Sanches. O Wolves quer o Diogo Gonçalves. Deixa eu ver, está mesmo interessado? Então sim, senhora. Mas o Stoke quer o André Martins. A sério, quer mesmo, está ali interessado. Vai ser complicado. Vamos ver. Hoje à noite à live, não sei, mas hoje não deve haver, King. Hoje não deve haver. Olha o Kelgoan, tudo bem, Kelgoan? Numa safety naquele nível de 4 despedido. Na Europa perdi o playoff e o objetivo era a terceira qualificação. E no campeonato tem décimo. Em 10 jornadas tenho 2 pontos. E lá, só 2 pontos. Isso é mau. Está mau mesmo. Isso está mau mesmo. Bem, deixem-me ver aqui a equipa. Ora, vou meter o Paulinho. O Paulinho vai regressar. E vou meter aqui o Fonseca mesmo. O Figueiredo, ora baixinho baixo. Ferreira está de volta. Sambu, Xavier Gonçalves, Pedro Tiba. Moreira joga Fábio Martins. Josué André, claro. É, vou apostar esta equipa. Vou apostar. Vamos lá. Vamos lá, malta. Eu quero ver muito a prognóstico. Ainda não há muito. Ainda não há muito. Eu dou mais um bocadinho. Só mais um bocadinho. Bora lá, malta. Sporting contra o Braga. São 10 mil. 10 mil, pessoal. Ora, pé mais fraco, pé mais fraco. Está tudo. O Sporting está com 4-2-3-1. Olá. E tal e qual terminamos o jogo anterior. Ainda costuma jogar LOL? Não, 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 não. Parei completamente. Não dá, não me puxa. Olha o André Rosa, tudo bem. Olha o Jaca também, tudo bem, Jaca. Grande Jaca. Bem, vamos lá então arrancar aqui. Nossa partidinha. Já está. Bora lá. Aí está. Arrancamos nós com a bola. Muito importante. Vamos lá, Tibinha. O jogo não quer. O jogo não quer. Vamos lá. Deixa eu ver a equipa deles. Quintero, Nailton, Juliano, Gelson. Quem é este gajo? Asamoah, Adrian, Jonathan, Samir. William Carvalho é central? Hã? William Carvalho está a jogar a central. Leonardo Jara e Rui Patrício. E gol deles, Adriano. Fogo. O William Carvalho central. Vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. É normal. É normal. Isto é normal. Viste o derby de Manchester? Vi só a segunda parte. Vi só a segunda parte. O Rooney fez uma caputa de boca sobre o Bravo. Sobre o Cláudio Bravo. Caputa do Rooney. O Ibrahimovic parece... O Ibrahimovic do Manchester faz-me lembrar um pouco o Ronaldo a jogar na seleção. Golo! André Martins! Está feita a igualdade! Que resposta! Que resposta, equipa! Pedro Tiba, Patrício defende para a frente e André Martins no ponto certo. Está feita a igualdade! Vamos, Braga! Diz a lenda aqui nesta escada. Vamos lá, vamos lá. Olha o Suíço, tudo bem, Suíço? Dejo Jokes, olá. Olá, que tal? Espero que compreendas, se é português. Espero que pueda falar espanhol, se quieres. Não tenho nenhum problema. Ora, intervalo. O que é que eu vou dizer à equipa? Ainda podemos ir com a vitória. Ainda podemos ir com a vitória. Eu acredito. Vamos lá. Eu acredito. Vamos lá. Ei, o Bravo. Estava a cometer cada. O Bravo tenta jogar com os pés, meu. Era com cada coisa bem baixinho. Muito bem. Grande corte baixinho. Aquele David Silva é mágico, meu. O David Silva é mágico. Eu gostava de ter um jogador desse aqui no Braga no meu SM. Jesus. O homem mete a bola onde quer e bem lhe apetece. Só menos gente baliza. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. André Martins voltou para morder a mão que lhe dava de comer. O Fernandinho também fez grande jogo. O Fernando defensivamente também fez um bom jogo. O Fernando. E agora é que eu vi, já está nos 90. Oi? Eu nem pude fazer substituições aí.
Também não vou fazer agora. Ui, eu nem vi, o tempo passou tão depressa. Eu nem vi. Ei, se eles marcavam agora aqui no chouriço. Vai, Diogo. Eu nem vi. Eu estava a olhar para o chat, eu nem vi o tempo a passar. O tempo passou tão depressa. Mas bem, aceito o empate em Alvalade. Penalti! Não, não foi na bola, foi na bola. Eu nem vi. Mas aceito. Aceito o penalti. Aceito o empate em Alvalade. Fizemos um grande jogo. Grande jogo que fizemos em Alvalade. Estou satisfeito. Satisfeitíssimo. E eu nem vi o relógio. Bem, tivemos aqui um empate. Agora vamos ver. 1-1. Bem, ninguém apostou um 1, malta. Ninguém apostou um 1. Bem, bora lá, malta. Liga Europa. Vamos ao Nápoles. Bora lá. Mais 10 mil. 10 mil para irmos ao Nápoles. Bora lá. André Martins. Será que merece o contrato? Que é 70 mil. De certeza. 55. 50. 50 mil é melhor. Não, há 50 mil, André. Isso. Bem, 50 mil em 5 anos. Muito bom. Muito bom contrato. Aí está Paulinho. Grande jogo do Paulinho. Bem, vamos lá, vamos lá. Vamos já com o Nápoles. Bora lá. Bora lá. Podes trocar, podes trocar. Já sabes, Oliveira. Podes trocar. O mundo sabe que o Quarry vai ganhar. Vai, vai. Opa, que pena. Olha o Darth Vader, tudo bem. Darth Vader, olha o LOL Populi, tudo bem. O United foi prejudicado pela arbitragem. Não achei. Não achei. O pessoal está muito habituado à arbitragem portuguesa. A arbitragem inglesa é deixa jogar. É deixa jogar. O gol foi bem anulado. A bola bate no Ibrahimovic, não há dúvida nenhuma. O gol foi muito, muito bem anulado. Bem, bora lá. Taça de Portugal, continuar. O Colarov ficou sem um dente. Ai, eu vi essa foto. Ficou sem o Piboa. Ficou sem o Piboa, o homem. Já não tem o Piboa. Não, ficou sem o dente. Não ficou sem o Piboa. Agora vai ter que meter um Piboa, como é óbvio. Grandes arbitragens, é sempre a jogar, sempre a jogar, sempre a jogar. Só apitam mesmo quando há mesmo uma sarrafada. E mesmo assim, aquela do Cláudio Bravo, grande sarrafada no Rooney, mas ele jogou metade da bola. Podia ser penalti aquilo, é verdade, podia ser penalti, porque ele também acerta no Rooney. Pá, mas eles lá têm o hábito do deixa jogar, acertam na bola, joga, sempre a dar. Bem, a equipa está bem, está bem. Vou apostar esta mesma equipa. Bora lá, bora lá, bora lá. Eu acredito. Vamos lá. Deixa-me adivinhar. Poucos prognósticos outra vez. Ok, não há problema. Bora lá. Ora, pé mais fraco, pé mais fraco. Bem, eu estou a jogar pelo meio. 4-1-2-1-2. E o que é que eu vou dizer? Não somos favoritos, mas vamos dar uma exibição para os adeptos. Bora lá, equipa. Arranca, Braga. Vamos lá. Vilas Boas, treinador do Sporting. Era? Foi agora? Não, não foi. É impossível. O Vilas Boas estava no Watford. Como é que ele pode estar no Sporting? Vai. Anda Sambu. Isso. É ótimo. Mal passe. Bem baixinho. Vamos lá, vamos lá. Organizar. Diogo Gonçalves. Aí está. Vai, Diogo. Vai, Diogo. E força. Clus. Colo. Samba. Vamos. Força Caluz. Eu acredito no Caluz. O Caluz ainda vai ganhar. Olha que assim passamos. O Ajax só não pode ganhar. Já está a ganhar. Foda-se, já está a ganhar. Anda que luz, faz alguma merda. Bem, deixem-me só ver aqui então as notícias. Não, não é isto, Sporting.
Pois é, o Vilas Boas feitos. Foi agora mesmo. Ui, o que é que aconteceu ao antigo treinador do Sporting? O que é que aconteceu ao antigo treinador do Sporting? Foi despedido? Aqui foi o Peseiro que foi despedido do Porto. Era o Vilas Boas, o favorito. Ui. Ah, foi treinar a seleção da Croácia. O Jorge Jesus foi treinar a seleção da Croácia. Vai sempre treinar a seleção da Croácia, o homem. Coitado do homem. O homem já mal fala português. Ainda vão mandá-lo para a Croácia. O homem passa-se dos carretos, o homem. Vamos, vamos, olha, Diogo, vai! Isso! Isso! Shhh, quase o 2 a 0! Quase o 2 a 0! Anda, anda, Diogo, mete, mete na xixa! André Martins! Tiba! Xavier! Canto! Pontapé de baliza! Foda-se, vamos, Braga! O Cluj ainda vai empatar, vamos! Olha o Hugo, tudo bem, Hugo? Olha bem que ele fala, ou se calhar se calhar é isso, ele deve falar é meio croata. Olha o Rocas, tudo bem, Rocas? O que é que perdeste? Um empate em Alvalade. Mas estivemos muito bem em Alvalade e agora estamos muito bem em Nápoles. Estamos a jogar de caralho. Estamos a jogar de caralhão. Vamos lá, equipa. O que é que eu vou dizer? Não se deixe amolecer, vamos lá. É isso, o Cluj empatar. Anda lá, Cluj. Fazem uma alegria aos teus adeptos romenos, pá. Força aí na verga, Cluj. Ui, ganda corte. Muito bom, muito bom. Olha o Francisco e o Fremundo, tudo bem? Vamos, corta. Isso. Calma, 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 equipa, calma, equipa. Eu tenho as pessoas nos cantos, não tenho? Tenho, tá, só queria confirmar. Olha o Adger. Eles têm o Adger. Bem, Paulinho, calma. Putas, isso, bem, é isto, caralho. É meter a bola em zonas onde tínhamos jogadores. Estão a ver? Não custa nadinha. Não custa nadinha. Livre para eles, vamos, cuidado. É preciso ter cuidado, é preciso ter cuidado. Iambolo, grande corte. Ui, ui, grande defesa e gol deles. Opá, que sorte, meu. Vamos, equipa. Vamos, equipa. Eles não estão a jogar nada, caralho. Vamos. Vamos. Lembras-te da minha save com o Chaves? Estou no Porto B. O Chaves, coitadinho, lol. Foste para o Porto B nesse save? Romanos ou espanhóis? É o que for. Vamos lá. Força. Força espanhol. Espanholê. Espanholo menos ou caralho. Sei lá. São os chineses ou caralho. Sei lá. Vamos, equipa. Vamos, equipa. Eu acredito. Vamos, já anda lá. Braguinha, Braguinha. Eu acredito no meu Braga. Eu acredito. Vamos lá. Aí está. Isto é para eles, bem. Esta segunda parte a equipa. Aí, a equipa piorou. Ai, Jesus, era grande gol do Embolo. Vamos, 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 vamos. A equipa desceu de rendimento. Quem é que eu vou meter? Josué ou Sequeira? Vou meter Josué. Vou mandar Josué. Eu sei que o Josué não é muito bom a extremo esquerdo, mas vou mandar. Pode ser que o homem tire um cruzamento teleguiado. O homem ainda vai ter um grande cruzamento. Cluj empatou! Vamos! Vai, é que já marcou. Nós também estamos empatados, por isso. Vamos, equipa. Vamos para a frente. Vamos para a frente, equipa. Olha o Sonoff, tudo bem, Sonoff? Olha o Darth Vader. Acho que tinha dito a lota do Darth Vader. Olha o Zé Bufador, tudo bem? Ai, Cluj empatou, vamos lá, equipa, com o Cluj empatou outra vez. Vamos arriscar, caralho, temos que arriscar. Sai o tiro entre a Leandro, anda lá, Leandro. Vamos, caralho, o Cluj empatou, vamos lá, Braguinha. Tem que se chouriça às três pancadas, o que for. É pá, vou arriscar tudo, não tenho nada a perder. Sai baixinho, então André, claro. Eu não tenho nada a perder neste momento. Meto o palhinho ali. Não, joga assim.
André Clara avançado recuado, não tenho nada a perder, malta. Não há nada a perder, vamos. Gol do Ajax, foda-se, mas não há nada a perder, vou tentar. Vou tentar, calma, vai André, acredita, acredita, Tiago Maia. Ui, que isto vai ser para eles. E grande corte, Hugo, cruzamento e gol deles. Opa, é sempre a mesma jogada, meu. Não sabem fazer outra jogada, não, é sempre a mesma merda. É bola na linha, cruza para o meio ou para o segundo posto e fazem golo. É, olha para isto, não sabem fazer outra jogada, isto é jogada típica de PC, não sabem fazer mais, não sabem jogar mais nada, só sabem jogar assim. Ah, e perder o jogo aqui, assim. Vai acabar. Epá. O que ditou a nossa eliminação foi os jogos com o Cluj. Empatámos os dois jogos com o Cluj, não devíamos ter empatado. A equipa jogou muito bem em Nápoles, eu estou satisfeito com a exibição da equipa em Nápoles. Estou satisfeitíssimo. A equipa fez uma grande exibição em Nápoles. O Ajax é uma máquina, isso eu sei que é. Epá, mas foda-se. Tendo em conta a equipa do Nápoles. Olha, o Rui Vitória foi coralho. Se formos ver a equipa do Nápoles e a minha equipa, eu fiz uma exibição de todo o tamanho. É, o Diogo Gonçalves merece novo contrato. Vamos aumentar daqui a cláusula, 45 milhões, tirar atualmente salarial, 25. Ah, caraças, desculpa. Olha, 5 anos, um contrato de 5 anos, 28. Opa, não queres, não queres. Olha, o Fernando Santos foi visto aqui. O Fernando Santos anda a observar a equipa do Braga. Ah, pois é. Ah, pois é. Agora vamos ver aqui os resultados. Vai chegar o Chicabala. Para que é que eu quero o Chicabala? Ora, vamos lá então, aqui dá uns coriozinhos. Ora, disse que eram 10 mil, não é? Coriozade, sem sorte. 10 mil, aí estão eles. Depois, só que a confirmar, temos o Atlas. Ah, grande Atlas, tudo bem, Atlas? Grande Atlas, o Oliveira, o Teixeira. Grande Teixeira, depois temos o Big. Não temos nada ao Big, que o Big já meteu em cima da hora. O Big meteu em cima da hora, o Big não leva nada. Bem, pessoal, bora lá, vamos receber o Arouca, Braga, Arouca, bora lá, malta. 2000 coriozinhos, bora lá, Braga, Arouca, para 2000, aí está, Rui Vitória, estava ali o destaque. Braga, Arouca, bora lá, maltinha, quero ver prognósticos. E eu, tu fizeste um 2, não 2-1. Tu fizeste um 2. Um 2 é para o Braga. Eu não ganhei, eu perdi. Aí está. Olha o Malheiro. Está, o gajo está, gosta do Malheiro, o homem. Jorge Jesus. Jorge Jesus. Vamos vendo. Muito obrigado pelo follow. Pelo follow. Muito obrigado pelo follow. O Jorge Jesus, pelo follow. Muito obrigado pelo follow. Ei, caralho, agora tenho que só dar isso. Ei, desculpa lá, está mesmo mal, pessoal. Hoje a zoologia está mesmo mal. Jogo contra o Arouca em casa, são 2 mil cores, bora lá. Olha o Gotan Silva, tudo bem? Vamos lá, deixem-me só meter aqui a reunião. O que é que temos aqui? Vamos falar. Treino de movimentação do Gobasto, não interessa para ninguém. Ok, bora lá, não tinha nada. É só aconselhamentos táticos. Hello, ouvi-nos falar dele, LOL. Mr. Loops, bem-vindo, muito obrigado pelo follow. Muito obrigado, tudo bem? Olha o André está bom, está bom, está fixe, está fixe. Quando é que é o jogo dos Júniors? É amanhã, podem ir. Sim, senhora, bom lá, divertir-se com os Júniors. Se quiseres, eu falo com o Modric, eu vou levar para o Braga. Não, não, não vale a pena. O Modric não é português, não pode ir para o Braga. Não pode.
A não ser que a seleção croata passe a ser a seleção portuguesa. Aí sim, já pode. Traga o homem. O homem pode vir à vontade. Ora, o Nuno Santos está de regresso. Vamos apostar no Nuno Santos. Vai sair o Josué. Não, vou manter o Josué. O André Claro é que vai sair. Vou trazer Bruno Moreira. Aí está. Olha, isto vai ser um jogo para o Bruno Moreira regressar. Um bom jogo para o Bruno regressar. E baixinho, o Ricardo Ferreira, que era o que eu queria ver. Ah, tem muitos interessados, até o Porto está interessado no Ricardo Ferreira. Eu queria apostar no Ricardo Ferreira. Bem, vamos lá, anda lá, Ricardo Ferreira. Mostra aí, por favor, uma vez na vida que quer jogar aqui no Braga. Vamos lá, Ricardo Ferreira, Nuno Santos e Bruno Moreira não estão em condições, não interessa. Não interessa. Vamos lá. Eu acredito. Tira o Rafa, ele está cansado? Não. O Rafa é incansável, acredito. Eu já o conheço do Boa Vista. O homem é incansável. Vamos. Impressionem-me. Bora lá. Vamos lá, Braguinha. Aí está. Ui, quem é que era aquele game? Oliveira. Olha, a Oliveira está aqui. Isso. Estás fodido, Oliveira. Estás fodido. Este Oliveira é de onde? Ui, este é uma ficha de caralho. Emprestado pelo Atlético Mineiro, é brasileiro, vi logo. Isto era bom demais para ser português. É bom demais para ser português. Vamos. Vamos lá, minha equipa. Isto não custa nadinha. É o Arouca, não custa nada. Aí está, André, Tiba, Diogo. Diogo! Vamos lá, equipa. Eu só me esqueci aqui nos cantos, meter o Nuno Santos. Bora lá. Bem, caralho. Vamos, Dioguinho. Bem. É isto? Que grande canto do André Martins, poça. Outro pé direito. Já não é o primeiro canto que eu vejo o pé direito a bater bem para ali para a xixa. Olhem que se calhar... Deixem-me fazer esse teste. Trocar os lados para ver o que é que acontece, para ver o efeito. Eu estava sempre a apostar no mesmo pé para o lado, pode fazer efeito. Vamos ver, estou curioso para ver. União está em segundo, tá. A União está a fazer grande campeonato, tá. Em desengano-se que quando me viram a levar 4-1 começaram a ir a putear. E olhem onde é que eles estão, né? Vai, Diogo, isso, Paulinho, Diogo, anda. André, bem, mete, isso, pimba, pumba, Nuno Santos, vamos lá, Braguinha, está feito o segundo, não custa nada. Olha o Nunix, tudo bem, Nunix, poça, eu hoje estou desconfortável aqui na almofada. Bem, deixa-me só meter-me aqui confortável na almofada, acho que já estou, sim senhora, bora lá, está, Nuno Santos, ligeiro, vamos lá equipa, não custa nada. O Pilinha já está a ficar cansado. A olhar aqui para a condição da Pilinha. O Porto está disfarçado de União. Onde é que anda o Porto? Estamos quase a meio do campeonato e o Porto arrisca-se a ir descer. Foda-se. Está mesmo mal. Bem, não deixa o desempenho cair. Vamos lá, equipa. Aí está. Arranca. Pilinha. Tiba. Burno. André. Era bem. Vamos lá. Força Braga ali. Vamos, eu acredito. Penafiel está em quarto. Lá está. Lá está. E o Benfica em quinto. Vai. Ah, era bem. Ui, que isto é contra-ataque para eles. Lima. Anda. Opa, peço o jogo de ontem, cortes e a bola entra, fogo. Lucas Lima, isto tem que me jogador, olha para isto, o meu gajo corta, bate no Marafona, ai meu Deus, opa, o que é isto? O Palhinha está cansado. É. Vamos fazer aqui uma primeira alteração, vamos refrescar aqui o meio campo, vai entrar o Afonso Atira. Para atirar, bora lá, foda-se. Aí está. É o gol de ontem, quase, pousa.
O Benfica não está muito bem, mas está melhor que o Porto. Anda para aqui, está com 20, não está muito longe de mim. Vamos, equipa. Chocobar? Eles meteram o Chocobar? Eles não meteram o Chocobar? Ou tiraram o Chocobar? Era Chocobar, não era? Era Chocobar! Gabriel Chocobar! O homem choca com o bar. Foda aquela merda toda, o homem. Calma, equipa. Oh, vai ser golo. Vai ser um cruzamento ao segundo posto. Querem ver? Ai, não saiu o golo deles, mas marcaram na mesma. Vamos, equipa. Foda-se. Deixa-nos empatar com o Arouca. O que é esta merda? Vamos lá, caralho. Olha, tenho que fazer uma alteração. Tenho que tirar o Burno. Hoje faço live à noite. Não devo fazer hoje, Icito. Está tudo bem contigo? Não reclamem que não está fora de jogo, pá. Vamos mais a jogar à bola. Não há fora de jogo nenhum. Vamos lá, equipa. Jogar à bola. Aí está, vamos lá. Vamos lá, está logo em cima a ganhar a bola. Isso, isso. Os gajos estão satisfeitos com o empate. Ganha, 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 ganha. Foda-se, ganha a bola, caralho. Ganha a bola, Rafa. Venha, vamos. Anda no ninho, anda no ninho. Joga com o Tiba. Vai no ninho. Ele vai ter que cruzar. Já está. Golo! Diogo Gonçalves, que graças. Vamos. Segundo posto, não quero saber. Também sei. Vamos. Graças. Ai, Cito, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Já está. Ele ali só tinha que cruzar. Não estava apertado. Ao menos os meus jogadores cruzam quando estão apertados. Estão apertados, cruzam. Ali não, PC não. PC tem a bola ali, parece que queima. Eles não estão pressionados e cruzam logo. Não, o meu gajo estava apertado, só tinha que cruzar. Estava apertado. Bem, caralho, vamos. Aí está, Paulinho. Samba. Anda. Isso, Paulinho. Canto. Vamos, mete ali. Deixa eu ver como é que funciona o canto. Tá. Ux, ao poste. Ao poste. Ainda mexe. Pedro Tíbias. Bem, Samba. Ai, era bem, era bem. Vamos, equipa. E eu vou fazer a substituição do Moerobes. Vai sair Rafa, vai entrar Sequeira. Isto é para Moerobes, isto. Tem calma, tem calma. Isso. André. Diogo. Golo! Nuno Santos, caraças! Vamos! Grande! Visto não ter qualidade do Arouca. Opa! O Arouca. Epá! Vocês viram? A partir dos 35 minutos, quando o Arouca pegou na bola e começou a jogar a bola de pé para pé, o Arouca foi outra equipa, melhorou a qualidade. Epá! O Lito Vidigal estava a insistir em bombear bolas, não percebi a estratégia dele, só bombeava. Anda, cruza! Apita. E acaba. 4-2. 4-2. Bem. Diogo Gonçalves e Nuno Santos, os homens de jogo. Para mim foram os dois. Bem, estou muito contente. Foda-se, 4-2. Deixamos-nos empatar e ainda fomos buscar mais dois golos. Gol do Real, Pepe. Nice. Já está. Vamos, vamos. Braga com exibição segura. Foi. 6 jogos sem perder, aí está bem, estamos muito bem no campeonato, poça. Olha, agora vamos jogar com o São Joanense. Primeiro deixem-me ver aqui os prognósticos, vamos ver, malta. Estamos com poucos prognósticos. Pouquinhos, bem, bora lá, malta, próximo jogo, vamos a São João da Madeira, bora lá. 2000, São João, São Joanense, Braga, bora lá. São Joanense, Braga, Carlos Fortes faz o gol mais rápido. Ok. O Sporting empatou. Ui, só estamos a 5. Isto está a aquecer. Este campeonato está a aquecer. Vamos. Vamos. Oi? Caio, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Tudo bem, Caio? Tudo bem, grande, Caio. Tudo bem? Bora lá. Olha o Metang, tudo bem, Metang? Zmetang. Zmeta. Z.
Ei, fora, fora, sem sorte. Fora. Olha o Vuk, tudo bem, Vuk? Ai, o caralho, anda a perder muitos streams. Em que lugar ficaste o ano passado? Ficamos em quinto lugar. Liga Europa, fomos agora eliminados na fase de grupos da Liga Europa, infelizmente. Tínhamos o Nápoles e o Ajax e o Cluj. Isto dos Júniors, ok. É no dia a seguir, podem jogar 45 minutos, sim senhora. Agora só para não ter trabalheira vai passar nos penaltis, lol. Não, eu quero ver se resolvo isto. É, vou fazer aqui uma rotação. É, a equipa precisa de uma rotação. Ora, Tiago Sá, Fernando Fonseca, Ricardo Ferreira, Tobias Figueiredo, Sequeira, Afonso Teira. Está bem, está bem. Só um bocadinho, malta. Bem, desculpem lá, malta, estava só aqui a falar com a minha mãe. Ora, Afonso Teira. Ui, o Vítor Gomes já não tem jogado. Olha, vai jogar Vítor Gomes. Coitado do homem. Joca. Fábio Martins. Xavier. E Bruno Moreira. Vai jogar mesmo o Bruno. No banco, vamos levar o Baixinho. O Pedrinho. O Leandro, o Josué, André Claro e o Vieira, bora lá, é isto mesmo, bora lá malta. Ah, falta aos cantos, desculpem, falta aos cantinhos, Xavier e Fábio Martins. Não, eu vou manter os mesmos homens, ou meto o melhor marcador de cantos. Epá, se calhar vou meter o melhor marcador de cantos, deixa-me ver como é que funciona meter o melhor marcador de cantos. Ok. Bora lá. Vais levar Tatão. Nah. Bora lá, malta. São Joanense Braga vai começar agora. Bora lá. Ora, continuar onde pararam. Bora lá. Veio o Rui Pedro. O Rui Pedro está no Porto. Está emprestado. Está emprestado e não quer vir. O Rui Pedro não quer vir. Vamos, equipa. O Walter Gonzalez. Walter Gonzalez é uma máquina, que ponta de lança do caralho. Vai buscar o Postiga. Ah, não preciso de Postiga. Mete o Postiga na barriga. Só para nos dizer no trabo. Não, o Postiga está velhinho. Já não calça. Temos o Sambu, para que é que não precisamos de Postiga? Calma. Olha o senhor Ruba Neves. Isto é perigoso. Ui. Quem da defesa do Tiago? Foda-se. Cuidado com o São Joanense. Equipa. Ó, oh, equipa. Vamos lá. Corey, jogas ou já jogaste a Tetrico? Ui, há muitos anos. Já há mais de 10 anos que joguei esse jogo. Ainda era uma... Não sei como é que ele está agora, mas aquilo era uma ranhoca. Em termos gráficos. Anda. Fábio. Bruno Moreira. Muito bom. Grande gol do Bruno. Já está feito. Sporting vai levar porrada em Madrid. São jogos diferentes. Lá para eles estarem a dar porrada agora no campeonato, não quer dizer que nas Champions façam o mesmo. A probabilidade é muita, é verdade. É muita probabilidade disso acontecer. Já tens o FM17? Já tenho o FM17. Sim senhor, olha o Sparles, tudo bem Sparles? Veja uma miséria, deixa eu ver. Está mesmo mal. Ganhaste ali as qualificações, mas depois no campeonato morreu, faleceu. Bora lá. Não estou contente com a exibição, não posso estar contente. Como é que eu posso estar contente a ganhar só um zero ao São Joanense? Olha o Nogueira, tudo bem Nogueira? O que é que perdeste? Um empate, uma derrota e uma vitória. Empate em Alvalade, derrota com o Nápoles e vitória com o Arouca. Bora lá, bora lá. Bora lá.
Vamos lá. Só um zero é muito pouco. Muito pouco, a equipa. Eu quero ver mais. Anda, joca. Caralho, pá. Pimba no marmelo, isso. Foda-se, é um marmelo. Logo dá no marmelo, vai, Fabinho. Golo! Bem, Fabinho, vamos, equipa. Olha o Leon, tudo bem, Leon? Mostra o Harold pressionado. Eu já mostro o Rui Pedro e o Harold, calma. Vamos. O Sequeira já está cansado. Poça, ainda agora ele nem tem jogado o Sequeira. Já está tudo fodido, homem. Bem, vamos fazer aqui umas alterações. Vai ser Ricardo Ferreira, vai entrar o baixinho. O Sequeira vai ficar o jogo todo, não quero saber. Vou meter Hugo Vieira. E quem é que eu vou meter? Quem é que precisa de jogar mais? Pá, vou meter o Leandro Silva. Ele não tem jogado muito, o Leandro. É logo a estreia, já fica. Vamos lá. Três alterações. Vamos lá. Eu estou a ver dois centrais no teu 11, não me digas que disse isso. Sim, já no início da época tinha parado. Leandro, que defesa do Gaspar. Vamos lá. Xavier, aí está. Pontapé. Joca! Ih, meu Deus, como é que a bola não entra? Que perigo, anda lá. Xavier agora. Joca no posto outra vez. Não foi outra vez, foi a primeira ao posto. Fogo. Anda, Joca. Isso, Xavier. Ah, é bem. É bem, anda Xavier. Ui Jesus, que perigo. Bem, vai acabar. O Moreira está uma máquina neste FM. Qual dos Moreiras? O André Moreira? Calma. Isso, joca. Bem, Taira. Bem, Xavier. E vai acabar, não vai acabar. Bem ao chouriço que isto vai acabar. Não sei como é possível, mas os jogadores que subiram da minha formação têm feito grandes jogos. E hoje da Team A não fazem nada, lol. Ah, isso acontece. Isso acontece muito no FM, infelizmente. Aí está, 2-0 ao São Joanense. Uma boa vitória. Ora, vamos ver como é que estamos aqui de calórias. Calórias. Ora, temos aqui 3 vencedores. Calórias A de Gertas 2000. Srikan e o Khaled, tudo bem Khaled, grande Khaled. O Khaled chega aqui, aposta e ganha. O Khaled, estão a ver pessoal, aprendam, não dura sempre o Khaled. O Khaled chega aqui, aposta e ganha. O homem percebe de Braga. Bem, próximo jogo, vamos receber o Rio Ave, bora lá malta. Braga Rio Ave, 2000 calórias, hoje é o dia dos 2000, bora lá. Braga Rio Ave, 2000 calórias, bora lá. Fala-me disto, o que é que se passa? O que é que se passa, Kesar? Muito bom, é justo. Então, é justo. Zero oportunidades flagrantes, é justo o resultado. Mas odeio quando isso acontece, é uma merda. É uma merda quando isso acontece. E acontece demasiadas vezes este FM. Ora, Rio Ave... Deixa eu ver como é que está a Taticuana, está quase? Ah, sim senhora, bora lá. Bora lá. Em que lugar está o Rio Ave? O Rio Ave está em nono. Está em nono. Está um ponto Benfica. Bora lá. Braga B, Guimarães B. Que jogo. Que derby. Bora lá. Olha o Campizes. Tudo bem, Campizes? Bora lá. Isto é o estado de empréstimos. Carga de treino. Estão a ver? Carga de treino baixa. Estão a ver os jogadores? Jogadores profissionais é assim. Olhem. Carga de treino baixa. Estão a ver o que é um jogador profissional? É um jogador que quando vê que a carga de treino está baixa, pede mais. Querem mais? Eu dou-lhes mais. Os homens que querem mais, eu dou-lhes mais. Levem com a carga. Olha o portista, tudo bem? Ainda fui fazer compras. Foste que é a 8ª avenida? De certeza que ele foi à 8ª avenida, tenho a certeza.
Vamos lá. Ora, vamos meter o nosso 11, Paulinho. Ricardo Ferreira, Hugo Basto, Rafa, o Ricardo Ferreira está de volta, eu preciso dele. Pilinha, onde é que está a Pilinha? Está aqui, Pilinha. Depois temos André Martins e a Tíbia. Diogo Gonçalves, Nuno Santos e Samba! Fonseca, baixinho. Atira, Leandro. Xavier e Hugo Vieira. Ok. Cantos, marcadores. Ok. Vou meter sempre o melhor marcador, André Martins, porque ele bate de um lado, bate do outro. Ok, vou só meter o meu ali. Não, não, é ao contrário. É ao contrário, é o meu ali. O meu ali, o meu ali. Ok? Vamos lá. Bora lá, malta, bora lá. Que horas é que são? Ok, 4h30, temos o tempo de live. Bora lá. Bora lá. Ora, aí está. Eu disse, ficar onde ficou. Ok, fica. Ficar onde ficou. Não, não é. Continuar, carburar para a frente. Vamos lá. Arranca e temos mais um follow. Sousas, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Anda lá. Vamos dedicar um golo ao Sousa. Opa, Tiba! Ainda mexe, calma. Dediquem um golo ao Sousa, vai. Oh. It's over. Bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Pô, essa bola não quer ir. Bem, Hugo. Isso, vamos lá, vamos lá. Muito obrigado pelos follows a vocês, Sousas e It's Over. Vamos. Grande corte. Calma, Hugo. Ah, estava a ver. Calma. Isso, vai. Lu Diogo. Anda, Diogo. Liga o Nitro. Mete-lhe a quinta. Também serve. Bem, é isto. Triangulações. Eu gosto disto. Samba. Bem, samba. Grande. Espetáculo. Olha, triangulação. Tá. Um triângulo perfeito. Um triângulo perfeito. Espetacular. Muito bem. Muito bem. Calma. Passa. Passa aí para mim. Para mim. Grande marafona. Isso. Isso. Não deixa. Não deixa. Pimba. Tira. Calma, Diogo. Ah, o samba estava. O que é que o samba está ali a fazer? Ó, samba. Bem. Como aumentar a carga de treino? Ou aumentas o nível de intensidade, ou reduzes a preparação de jogo. Ou tiras as folgas também. Metes mais um dia de treino. Também dá. Eu gosto de ter sempre folga depois do jogo. Um dia de descanso aos jogadores não faz mal. Calma. Fudite! Fudite! Muito obrigado pelo follow. Foda-se, foi o Rui Pedro. Este queijo é uma máquina. Este queijo é uma máquina. Disseram-me para ir ver um jogador que eu agora já não me lembro quem é. Quem é que era? O Harold Preciado. Eu não sei se ele aparece aqui. Não, não aparece. É porque a base de dados não é muito grande. Bem, a equipa. Mostrar alguma garra. Bora lá. Vamos lá. Marafona. Pumba. Bem, palhinha. Tiba. Ui. Muito bem. Isso. Grande. Vai no ninho. Cruzamentos. Ai, meu Deus! Isto é milagres! Hugo Teixeira, bem-vindo! Muito obrigado pelo follow! Bem, estamos com muito fulós hoje! Espetáculo! Muito obrigado, malta! Muito obrigado! E obrigado pelo follow, Hugo! Vamos! Bem, Huguinho! Anda, Tíbias! Anda! Vai no ninho! Vai no ninho! Anda, mete-lhe! Não é mau! Vira ao jogo! Isso! Anda, Diogo! Calma, isso, Pilinho, Paulinho, agora é que é o Pilinhas, pronto, já está, perdeu a bola, anda Pilinhas, tira a bola, ai Jesus, os gajos estão perigosos no contra-ataque,
aumenta a qualidade da stream. Epá, se eu for estar a aumentar o bitrate, muito pessoal não vai conseguir ver. Infelizmente não o posso fazer. Eu não posso aumentar muito o bitrate. Eu acho que estou com 30 FPS. Não, estou com 30 FPS. Poça, parem aí pessoal, fogo, eu vou ter que parar por um bocado, estas alergias matam-me, acreditem. Deem-me só um bocadinho pessoal, eu vou ter que parar um bocadinho, que estas alergias matam-me. Bem, estou de volta pessoal, desculpem lá, fogo, graças, isto mata-me. Agora só volta lá para as 20, não, já estou de volta. Olha o King Sérgio, tudo bem? Olha o Telmo, para o Telmo, tudo bem? Os meus jogadores andam muito nos 80% e tal, tenho que baixar o treino aeróbico. Como assim? Não estou a perceber. Não estou a perceber. O que é que tu queres dizer? Andam nos 80 e tal. Quanto é que te custou o Rafa? Bastante, ainda me custou bastante. Lol, não vou dizer, mate, tudo bem, mate, Mike, mate, tudo bem, muito obrigado pelo follow. Não vou dizer. Ora, King Sérgio, bem-vindo, muito obrigado pelo follow. O Rafa custou 7 milhões, foi 7 milhõezinhos. Estamos empatados, não estamos? Ok, não estou contente com a exibição. Bora lá, foda-se. Os gajos estão-nos a criar algumas dificuldades. Então sim senhora, vamos lá equipa. Os gajos estão já com 2 meios defensivos. Estás a 720? Estou a 720. Deixa-me só confirmar. Mas estou a 720, deixa-me só ver, vídeo. Estou a 720. Bora lá. Eu não alterei nada, eu não alterei nenhuma setting. Calma equipa. O que é que eu posso fazer de alterações? Clopa armar 5 core e utilizar só 2 defesas, lol. Bem, vamos fazer aqui algumas alterações. O Nuno Santos está apagadinho, vai entrar o Xavier. Ok. A defesa está a cagar muito. Epá, eu noto. Quando joga o Ricardo Ferreira, a defesa fica uma merdeira. Vamos, equipa. Pedir mais. Vamos lá, equipa. Eu acredito em vocês. Vamos lá. Fazer o golono. Foda-se. Vamos lá, atacar. Vamos lá, equipa. É agora. Vai, Tiba. Mal passe, caralho. Calma. Isto vai ser é para ele, já estou a ver. Bem. Ui, como é que o gajo não ganha a bola? Ai, calma. Isto é para eles. Epá, da maneira que o lance está a mastigar, este lance é para eles. E eles vão ganhar o jogo. Ganha a bola, ganha a bola.
Bem, está pelo lado do Ricardo Ferreira, é meio golo. Opa, oh Ricardo Ferreira, este Ricardo Ferreira, pessoal, não aconselho o Ricardo Ferreira, o gajo é uma nódoa. O gajo é muito mau, meu. Fogo, o gajo é péssimo, pá, até vou tirá-lo. Vou meter o Gubieira, vou arriscar. Vamos lá, o Gubieira, lá para dentro. Um central, não quero saber. Um central, não quero saber. Para lá. Perder está perdido. Foda-se, empatar em casa. Empatar em casa aqui com o Rio Ave que não vinha a calhar. Mas vamos empatar. Um chouriço, tirem um chouriço, por favor. Não, não me parece. Não me parece. Os gajos estão a queimar tempo. Os gajos estão satisfeitos com o empate. Estão a queimar tempo. Vai acabar. É, vamos empatar. Olha, então. Então, estás a mastigar muito. Alto, este não saía. Não tá. Meu, incrível, meu. É incrível, meu. E os gajos ganham o jogo. Depois do campeonato, ele ficou 88, 85. Podes dar mais descanso. Dá mais descanso neste caso. Dá dias de descanso, 2 dias, 1 dia, 2 dias de descanso extra. Foda-se, perdemos em casa com o Rio Aves. Isto é que não vinha a calhar mesmo. Pá, eu quis ganhar o jogo. O empate não me interessa. Não me interessa empatar, interessa-me ganhar. Foda-se. É que o Rio Ave não fez pizza nenhuma, mas ganha o jogo. Melhor em campo é do Braga, Diogo Gonçalves. Isto que eu não entendo. Os meus gajos jogam melhor, fazem melhores classificações e eles é que ganham. Ó, 6,95 contra um 7,24 e eles é que ganham. Basta lá entender. Basta lá entender. Foda-se. Braga perto finalmente. Foda-se. Agora temos aqui a Taça da Liga. Ainda falta bué para a Taça da Liga. Deixa-me ver aqui os contratos. Temos aqui contratos a acabar. Não. E na equipa B. Tenho que estar atento aos contratos da equipa B. Aqui é time. Eu quero time. Squad. Alto. Temos aqui Bruno Wilson. Foda-se, o gajo da equipa B não me está a renovar contratos, estão a brincar comigo? Oh, filha da pulha, meu. Fogo, o gajo da equipa B está burro. Lá de Botegueu que assumiu os contratos. Mas não renova contratos. Oh, fodido. Bora lá. E é que o Bruno Wilson nem quer receber grande pizza, foda-se. 10 com 4, fica assim. Anda lá, cara. Aceita. Foda-se, não custa nada. Pronto, já está, Bruno. Não custa nada. Ok. Breno. Este Breno é para ir embora. O Filipe Quiaque. Ok. Este Filipe Quiaque é da Guiné. Ele é das duas nacionalidades. Ele não é declarado português. Pá, olha, vou ter que mandar embora porque ele não é português. Ora, o Quiaque oferecer. Este Breno vou oferecer também. Vou oferecer o Breno. Vai ver o Bernardo Silva. É muito caro, é muito caro. Não vale a pena. Esse tipo de jogadores não vale a pena ver. É muito caro. O Mourinho esfodeu-se. Eu sei. Este Bianchi. Vamos vender também. Pá, temos tempo de aproveitar fazer uns trocozinhos com estes gajos que estão a acabar o contrato. Pedrinho Rodrigues. Vamos aproveitar também. Este Lee Rui. Foda-se, ninguém pega no Lee Rui, caralho. E o Daniel Clemente também é para ir. 200 euros, olha. Foda-se. 200 euros, ninguém quer um jogador por 200 euros. Olha o Mancini. Eu disse que eu queria ver o Mancini no Benfica. Eu disse, olha, vou ver. Mancini no Benfica, estão a ver? Bora lá, malta. 2 mil cloris para na Fiel Braga. Ainda falta mais de uma semana. Achas que o Chaves ganhou o Setúbal?
Duvido. Duvido. Olha, o Atlético quer o Breno. É o único interessado. É. Vai embora, vai assim. Quero saber. Querem que eu pague 250€ ainda pelo Bianchi? Pronto, eu pago 250€. Querem que eu pague 475€ também? Eu pago, não há problema. Ai, levem, levem os homens. Levem os homens. Olha o Roma, tudo bem, Roma? O que é que se passou? Epá! Arrancámos a live a empatar em Alvalade. Fizemos uma grande exibição em Alvalade. Estou muito satisfeito. Perdemos com o Nápoles porque mandei-me todo para a frente. Eu queria ganhar o jogo. Fizemos também grande exibição. Perdemos aos 90, como podes ver. Ganhámos 4-2 ao Arouca. Ganhámos 2-0 para a Taça. E perdemos 2-1 em casa com o Rio Ave porque mandei-me todo para a frente. Queria ganhar o jogo. E eles é que marcaram aos 90 mais 3. No Chouriço. Eles é que marcaram no Chouriço. Aos 90 mais 3. É aquelas justiças do FM. Olha, Eduardo, tudo bem, Eduardo? Porquê é que não gravas as lives para o pessoal que não pode acompanhar? Eu já o faço, estão disponíveis no YouTube, as lives estão todas no YouTube. Eu já faço isso, Eduardo. Como vai o Angrense, lol? Compraste o Lee Rui? Não, ele já estava aqui. O Lee Rui já estava aqui. Eu queria era que ele. Eu queria era devolvê-lo aos chineses. Bem, malta. Antes do jogo com o Penafiel, o que é que nós temos? Um sorteio. Olá, o nosso amigo sorteio. 5 mil cuórios. Bora lá, malta. Está aberto o sorteio. Belenenses, Benfica, Guimarães, Marítimo, Nacional, Rio Ave ou Sporting. Quem é que vai ser? Bora lá. Olha o Filipe, tudo bem, Filipe? Comprou o azar de melhor em fintas do jogo. Se ele fosse português, comprava. E se tivesse dinheiro, claro. Bora lá, malta, aqui ao sorteio. Qual é o canal? Acho que já meteram aí o comando. Já meteram. Obrigado, Roma. Bora lá. No Belenenses não há um comando, Roma. Estás a falhar. O Roma está a falhar. Bora lá, malta. Olha o Unreal, tudo bem, Unreal? Olha o Maiconero também. Maiconero. Olha o Vieira também, tudo bem, Hugo? Bora lá, malta, bora lá. Metam o nome das equipas, por favor. Benfica, não metam SLB, porque eu vou, se calhar o Benfica eu vou pesquisar pelo nome Benfica, não vou pesquisar por SLB. Eu vou falhar o clube. Sim, mas este save é só portugueses, Filipe. Não há estrangeiros. Tudo portugueses. Ó, portugueses de cima a baixo. Portugueses de cima a baixo. Bora lá, malta, sorteio, tá quase. Lol. Espera aí, como não deu. Tem que... Eu espero. Bora. Ronaldo, então, era bom, era. Era bom. Nove... Que 90 milhões? Ronaldo tem uma cláusula de 700. 700 milhões de euros. Jesus, que puta de cláusula. Bora lá. Ainda tem velocidade a 20, aos 32, 32 anos ainda tem velocidade a 20. What the? Que nitro. Bota. Vou fechar o sorteio, malta. Tá quase a fechar o sorteio. Vamos lá, malta. Estou quase a fechar o sorteio. João Mário, mas é realista, isso são alvos irrealistas, Filipe. Neste momento, os jogadores que recebem acima de 50 mil euros de salário são irrealistas. Neste momento, não temos condições financeiras para manter jogadores assim. E o João Mário está no City a receber 864 mil por mês. Sorteio vai fechar, malta. Sorteio vai fechar em 3, 2, 1. Fechou. Fechou, não há mais sorteio. Bora lá então. Quem é que vai sair daqui? Ora, vamos ter então um Benfica. Será que vamos à luz experimentar o Mancini? Será que vamos experimentar o Mancini? Não, é o Marítimo. Nacional, será que vamos às panelas? Vamos. Nacional, pim, pim, pim. Guimarães, Rio Ave e Sporting Belém. Ok.
Vamos ao Nacional. O que é Nacional é bom. Só ganhou uma pessoa. Incrível. Ora, 5 mil. É incrível. Só acertou o Nix. É incrível. Só uma pessoa, malta. Só uma pessoa. Bem, bora lá então. Temos um próximo jogo. 2 mil cores. Vamos receber o Penafiel. Vamos não. Vamos a Penafiel. É que me enganei. Penafiel. Bora lá. Penafiel Braga. Aí está. Breno para o Atlético. Porta-te bem. Volta qualquer dia. Chama Deus. Bora lá. Olha o Bianchi para o olho. Porta-te bem. Chama Deus. Bora lá, bora lá. Tudo ir embora. Aí está, Pedrinho Rodrigues para o Aves. Porta-te bem. Aí está o Tondela. Ok, posso disponibilizar sim, senhora. Pimba. E equipa técnica, deixa-me ver aqui. Tadadá. Afonso Atira. Olha tuturamentos, olá! Temos tuturamentos, o Fonseca não, o Fonseca está bem assim. Tiago Sá já é, realmente profissional, não vale a pena. Ok, já podemos fazer tuturamentos, isto é bom. Eu não sei se compensa tuturar o Sambu. Compensa tuturar o Sambu, será? Ele já é profissional, o Sambu. Ele só não tem a determinação. Não vou tuturar o Sambu, não vou arriscar. Quem é que está a tuturar o Toureiro? Quem é que eu meti a tuturar o Toureiro? Foi o Xavier? Foi. Como é que está? Foda-se, não mexe. A determinação do homem não mexe, nem por um caralho, foda-se. Não mexe uma pila, meu. Deixa-me ver aqui no Braga B. O que é que temos para tuturar? O Toureiro que já está. Domingos Pires. Não vale a pena, já está bom o Domingos Pires. Bruno Wilson. Vale a pena tuturar o Bruno Wilson. O Ricardo Velho não vale a pena. Ok, na equipa B não vale a pena agora ninguém. Vamos aos Júniors. O que é que temos nos Júniors? Sandro Vicente. Olha, olha. Epá, vou meter o Tiba no Sandro Vicente. Vai lá. Diverte com o Tiba. O André Araújo. André Claro, olá. André Araújo, André Claro, faz todo sentido. Olá, vai lá. Temos mais alguém? Bernardo Amorim. Já é profissional. Não tem a determinação. Não compensa meter-lhe o Marafona. Ou compensa? Ah pá, vou meter o Marafona, compensa. Não adianta ele ser profissional e depois não ter determinação nenhuma. Compensa baixar-lhe um pouquinho o profissionalismo e subir-lhe muita determinação. O Dário Branco. Ok, ele já é ligeiramente profissional. E o Gubasto já pode tuturar. Vou meter o baixinho. Ok, eu tenho ali uma ideia. João Pinto, determinado. Pois, estão a ver, não é profissional. Determinação a 15. Qual é a determinação do... Qual é a determinação do André Martins? Deixa-me só ver aqui. 14. Compensa baixar-lhe uma determinação. Compensa. Ok. Prontos. Agora vou só subir o Bruno Wilson. O Bruno Wilson. Para meter o Hugo Basto. Aqui a tuturar o homem. Anda cá acima. Ok. Anda só cá acima. É só para metê-lo a tuturar. Ficaste em que lugar na última temporada? Ficamos em quinto, Filipe. Ficamos em quinto. Bora lá. Ok, Bruno Wilson, tutela, Hugo Basto. Ok, ótimo. Mesmo a calhar, Hugo Basto já tem 24 anos para poder tuturar. Já sim, senhora, exatamente.
Ora, e vamos enviá-lo para o Bia outra vez. Aí está. Não falha, não falha nada, está tudo calculado. É isso. E o toureiro subir a determinação. O homem não sobe a determinação nem por nada. Poça. Vamos. Braga B tomba aqui do pano. O Bruno Wilson jogou. Jogou sim, senhora. Ok. Vamos lá. Deixem-me vir aqui ao treino. Já me temo que eu não venho aqui ao treininho. O que é que se passa com o treino? Deixem-me ver. Devia dar para selecionar o preparador que nós queremos. Por exemplo, meter o adjunto. Oh, mas não deixa. Está-me a dizer, deve ser colocado para melhorar a rapidez. Mas ele não deixa meter o adjunto, não entendo. Porquê que é o António Natal a ver esta merda? Deixem-me só fazer aqui uma análise ao staff. António Natal, onde é que ele está? É que ele nem sabe avaliar, meu. Até o Rubier é melhor. Não entendo, deixem-me só fazer aqui uma cena. Olha, aqui compensa ser o Jorge Vital, que é guarda-redes. Se ele sente que o treino que lhe foi atribuído não é benéfico, para que é que ele está a dar? Epá, eu não percebo estes treinos, a sério, gostava de perceber. Ok, primeiro toque. Eu vou pedir o conselho ao adjunto. E está feito, primeiro toque. Ok, está a dizer para meter a liderança. Foda-se, a sério, desculpem. Isto é parvo. Reparem. Eu vou meter a liderança. O mesmo gajo que sugere a liderança diz que não é benéfico, mas sugere. Não sei, não percebo. Não percebo. O gajo sugere. Epá, treina a liderança, mas diz que não é benéfico. Ok, bem, mas é meter o primeiro toque, bem. Ok, ele não precisa. Ei, eu vou ter que estar a fazer isto manualmente. Desarme, ok. Ei, eu vou ter que estar a fazer isto manualmente, malta. Luís Gonçalves, rapidez. Ok. Jesus. Ei, eu vou ter que fazer isto manualmente. Desculpem lá, malta. Isto vai ter que ser feito manualmente. Sinto que o treino que lhe foi atribuído não é benéfico. Ok. Eu vou meter nenhuma e vou pedir aqui o conselho. Ele está. O adjunto está a sugerir a liderança. Porque ele é o capitão. Faz sentido. Ele é o capitão. Ora, Luís Gonçalves beneficiou do foco individual. Meter a agilidade. Ok. Meter o passe. Ok. Isto vai ter aqui uma demora, malta, mas tem que ser feito. Opa, fogo. Meter a liderança no Paulinho. E meter a força. Foda-se. Ok. Ok. Rafa. Resistência, tá bom. Aqui não precisa. O Pedrinho. Primeiro toque. Tanto tempo que isto vai demorar. Gol do Arsenal nos descontos. Não chora isso. Marcou na chouriça o Arsenal. LOL. Meter a agilidade. Ok. O Leandro Silva. Uhum. De experiência de jogo. Ok. O Xavier. Ok. O André Claro. A técnica. E agora diz para meter os cruzamentos. Ok, o Luís Gonçalves diz o mesmo. Isto é que eu não entendo. Eu não entendo isto, às vezes. Ok, Pedro Tiba. Ok, vou tirar isto. Foda-se tanto tempo. Podes mostrar o João Vigário? Posso, posso, já mostro. Andrezinho. Vou tirar. Foda-se, que merda.
Epá, não há forma de fazer isto mais rápido. Deixa-me saber aqui uma coisa. Se eu meter assim. Pá, dá reset também. Antigamente isto não dava reset, meu. Que merda, meu. Tenho que fazer isto de manual. Foda-se. Pontapés de canto. Ok. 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 Melhorar cruzamentos. Ok. Bruno Moreira. Ok. E o Sambu. Melhorar a compostura. Ah, ok, ok. A compostura é o indicado para o Sambu. Ok, pronto. Deixa-me, agora vou ter que fazer os Júniors, malta. Agora vou ter que fazer os Júniors. Nunca mais saímos daqui. Nunca mais vamos sair daqui, malta. Ai, eu não vi os guarda-redes. Deixem-me só ver os guarda-redes. Eu meti os guarda-redes na equipa. Ah, não meti. Ah, meti. E o Marafona, está bem? Também está. Ah, meti. Afinal, meti mesmo. Bem, vamos aos Júniors. Nunca mais vamos sair daqui. É, isto... Eu já vejo os jogadores, calma. Ora, deixa ver. Ora, Luís Gonçalves, não precisa. Tu, não precisas. Marcação. Onde é que está a marcação? Está aqui. Ok. Ok, está bom. Desarme, estão a ver? Faz sentido. Ok. Posicionamento. Ok, o David Carmo, marcação. Ok, Guilherme Viana, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Tudo bem? Tudo bem? Malta, desculpem lá, mas isto tem que ser feito. Não dá hipótese. Não há forma de eu fazer isto offline. Eu faço tudo online. Eu faço tudo online. Uma pessoa tem que ajustar isto tudo. Está-me a dizer para meter agora a impulsão. Decide, pá. Decide-te ao jogo. Ok, é para ficar a impulsão. Desarme. Ok. Ok, está quase. Está quase. Só de pensar que eu vou ter que também ver isto depois direito no Shotupan. Estou fodido. Eu estou fodido. Vou ter que ver isto no Shotupan. Meu Deus. Eu bem me pareceu que havia treinos que os gajos estavam a recomendar e que não valia uma ponta de um peixe abelho. Ok, está a progredir bem. Olha o Luís, tudo bem, Luís? O passe. Aí está. Muito bom. Ok, tu. Ok, este não é profissional, está a queixar-se da carga elevada de trabalho. Está bom, este. Ok, para melhorar os tiros. Pumbé. Ok, agora o Nelson Coelho, o que é que ele vai melhorar, o Nelson? Cruzamentos, ok. Ok, concordo. O Soto, melhorar os cruzamentos também. Tá bom. O João Bruno é para melhorar a fintinha. E agora os cruzamentos. Foda-se, decide, cara. Ok. O João Pinto... Tá bom. Tá bom. Isto não faz sentido. Desarme. Tá bom, se ele diz. Ok, a desleixada, não é profissional. E aqui meter o homem a fazer driblinho. Ok. Tá tudo. Bora lá, malta. Próximo jogo, vamos ao Penafiel. Bora lá, Penafiel Braga, Taça da Liga, 2000 cores, já está. Ah, mostrar o Bigari. Eu acho que o Bigari já não está. Já não está no Guimarães. João Bigário. Ainda está no Guimarães, está. Está muito fraquinho. Está muito fraquinho, meu Deus. Que fraquinho. Que fraquinho. Ó. Oh. Ah, caraças. Desculpem. Ok. Eu não preciso do bónus. E redução de 50% do salário se descemos divisão. Ok, sugerir. Muito aceitáveis.
Eu baixo sempre o salário, que é para ter margem de... que é para diminuir a folha salarial. O pessoal diz, é pá, mas é mais fácil eles rescindirem contigo. Eu sei que é. Mas é, dá mais margem. Vamos ver o João Miguel. Está aí o João Miguel. 10 nos descontos. Em que jogo? O jogo já pode ter acabado. O jogo já pode ter acabado. Mas que jogo é esse que estás a ver? O Real Madrid ganhou 5-2, cá puta, estava agora aqui a ver. 5-2, cá foda-se. Cá foda-se. Olá, João Diogo, tudo bem? Consegui a primeira vitória do campeonato, lol, nice. Vai buscar já o André Silva. Muito caro, o André Silva. Era bom, o André Silva está caríssimo. A caralho, onde é que ele está? Foda-se então. Olá! Olá, bebê! Tu não estás caro? Queres vir para o Braga? Será que tu vens para o Braga? Olá! Já vamos ver isso. Já vamos ver isto. Não está caro. Contratar o André Silva, seja por que preço for. Sem intenção de assinar pelo clube de forma definitiva. O homem não vai querer é vir. Foda-se. 11 milhões. O homem não vai querer é vir. Ah, viram? Fazer a primeira oferta. Jogador-chave. Quanto é que ele quer receber de salário? Eu não posso desapontar na oferta. É que não diz as exigências salariais do homem. Opa, 50. 4 anos. 5 anos! Opa, que contrato show! Opa, vai ter que ser assim. Vai ter que ser assim. Vai ter que ser assim. 80 mil. Opa, tem que ser. Tem que ser. Meu Deus. Ai, Jesus, André Silva. Vai ter que ser assim. Não vale a pena. Já está. Já está. Poça. Fogo, desculpa lá, malta. É que está mal. O Porto está muito mal na classificação. Os jogadores, por isso é que talvez o jogador deve estar insatisfeito, de certeza. Como ficaram os jogos com o Sporting com o Nápoles? Tudo bem, AP Life. Empatámos em Alvalade, jogámos muito bem e perdemos com o Nápoles porque mandei-me todo para a frente. Precisava de ganhar e acabei por ser eu a sofrer. Foda-se. Madiqueta. Está quieta aí então. E pá, foda-se, está mesmo mal hoje, pessoal, desculpem lá. Aproveita o Moreto. Ah, e o Moreto? Não, o Moreto fizemos há pouco tempo. Onde é que está o Moreto? O Moreto nós fizemos há pouco tempo. O Moreto está muito a caro, de certeza. Olha o jovem Vicente. É profissional. Deixem-me saber aqui uma coisa. Equipa técnica, responsabilidades, clube.
Ah, ele dá, faz contratos, faz, sim senhora, ok. Ora, Ricardo Ferreira, ó, oh, Ricardo Ferreira, vais para o caralho, a sério. Eu não aguento o Ricardo Ferreira, moral horrível, eu não aguento o homem. Estou farto deste homem. 1.500. Anda lá, peguem-me no Ricardo, por favor, levem-me o homem daqui para fora. Não posso mais com o homem. Rui Faria, o meu adjunto, não, isso é bom, isso é bom. Foi fixe ver hoje o Rui Faria ao lado do Mourinho, a dialogarem. Ora, pessoal, eu quero ganhar todas as competições este ano que estou inserido. Menos o campeonato é muito difícil. Mas a Taça da Liga, bem que podemos ganhar. Bora lá. Equipa já para a Taça da Liga. Só falta o Medeiros. Olha o Rui Marcelo, tudo bem, Rui? Vai buscar o Moreto. O Moreto deve ser muito caro. Contratações pré-feitas. É o que é isso? Nunca tive o André Silva no jogo, por acaso. Já tive o Rui Pedro e tenho o Rui Pedro no Southampton. Mas nunca tive o André Silva. Bora lá. Vamos lá, equipa. Vamos lá. Eu acredito. Vamos lá. Isso, hein, cá. O Patrick levou com a pilinha. E gostou. Digo eu. Anda, canto. Bem. Diogo! Pumba! Está lá dentro, na Irina. Vamos, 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 vamos. Pega na bola. Quero mais. Bora lá. 1-0. O City dominou. O City jogou muito bem. O City jogou muito bem. Gostei muito. É que nota-se mesmo o estilo fluido do Guardiola contra o estilo estruturado do Mourinho. Nota-se perfeitamente em campo. Mourinho, a sua equipa toda estruturadinha. E o City com liberdade de movimentos. Calma. Estamos a ganhar 1-0 já. Onde foste buscar o Bruno Jordão? O Bruno Jordão Leiria. É de Leiria, Rui. É do Leiria no início de seio. Já o vendemos ao Milão. Anda, Hugo Basto, vamos, André. Isso, calma, mastiga, já está. Diogo, vai, já passou, meteu-lhe a quinta, cruzamento, samba! Bem. Empatei em casa contra o Arsenal, em casa, a jogar com menos dois, nice. Eu sinto mais facilidade a jogar com menos jogadores do que a jogar contra menos jogadores. Não sei porquê. Bem. Olha o bacano, tudo bem, bacano. Pessoal, mais uma vez digo, se me viria a tossir muito ou que a quase a chorar, hoje eu estou todo tramado das alergias, malta. Peço imensa desculpa e às vezes tenho que parar um bocado para respirar. Infelizmente o Cori, não, em termos de alergias, não é famoso. E estamos numa fase agora, que é fase, estamos a entrar de outono, as folhas a cair, muito vento, ainda é o tempo seco. Não é que o tempo não está molhadinho, o tempo está seco. Fode-me todo. Vamos, equipa, aí está, intervalo. Não se tornar complacentes. Bora lá. Por quanto é que vendeste o Bruno Jordão? 7,5 milhões. 7,5. Vamos. Pedro Otiba não está a jogar. Com licença, desculpem. Fogo, isto foi bem de repente. O Pedro Otiba não está a jogar um caraças. Isto foi mesmo de repente. Vamos meter o Leandro. O adjunto disse que o Leandro precisava de mais jogo. Bora lá. Já não devias ter botão para subscrever. Depende da perspectiva. Não tenho urgência. Gostava de o ter, mas não tenho urgência. Vamos, calma. Por isso não aparece no meu save do Southampton. Ah, pois, deves ter a base de dados não muito grande. O Bruno Jordão anda para os confins. Está na Leiria. Bem, vai acabar o jogo. Nem fiz substituições, foda-se. O tempo passa tão depressa e eu meto-me a olhar o chat. Quando eu olho outra vez já está nos segundos. 2-0 ao Penafiel, muito bem. Boa exibição. Tinha as palminhas famosas. Boa exibição. Gosto. Bastante. Grande exibição. E vamos ver então aqui. Ora, foi um 0-2. Aquarius AD Nonix 2000, aí está, 2000 para o Nonix, 2000 para o Ion Ping. para o Sean Flyers, já te candidataste. O sub button é um assunto que não queria estar a discutir agora, malta.
porque o Subbutton é uma cena que no futuro próximo poderá ser uma realidade. Mas não és tu, não é este Filipe. Ui, tem aqui o Filipe 550. Para que servem os cores? Os cores é a pontuação da live. E está tudo. E está tudo, malta. Ai, caraca, isto. Olha, perdi os prognósticos. Já estão aqui. Bem, está tudo. Próximo jogo. Académico de Viseu. Vamos ao Académico de Viseu. Hoje é o dia dos 2000. 10 mil cores. Bora lá, malta. 2 mil coresinhos. Caçamá. Entra cá. Porto não quer vender. É muito fodido. Mauro Amorim, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Tudo bem, Mauro? Tudo bem, ora, é muito caro para isto. Para aí 25 milhões ou mais até. Ninguém quer o Ricardo Ferreira. Epá, levem-me este chuchu, é. Levem-me isto aqui para fora. Eu não quero isto. Quero limpar a casa. Felício Caiaque, vai embora. Ninguém quer o caiaque. Ninguém quer um caiaque para remar. Levem o caiaque. Aí está, propostas pelo Ricardo. O Marítimo tem dinheiro. Opa, o Marítimo tem dinheiro, venha quem vier. O Marítimo tem dinheiro. 900. Bomba, ok. Pronto, temos ali o Marítimo com 900. O que te fode? 975. 950. Ok, 950. O Charlton não tem hipótese, ainda por cima com a cláusula. O Apoel é o 975. Se o Apoel não tem hipótese, ok. É o Watford com o 975, com 950. Vamos lá, vai para o Watford, 950. Já foste ver o Ilori e João Carlos Teixeira. O João Carlos Teixeira é uma porcaria. Porcaria. O Ilori. Onde é que está o Ilori? Está no Trabzonspor. Recebe muito, 80 mil euros. Não, não é assim grande coisa, não acho grande coisa. Tem calma, Leandro. Tem calma. Ok, ele espera pela oportunidade. Não sei, eles querem sair para jogar mais. Depois dizem, ah, eu espero pela minha oportunidade. 9 minutos de jogo, 2 golos. A sério? Nice, bem. O gajo, estou a ver que o gajo, afinal, vale o dinheiro. Aí está, aí está, aí está. André Silva. Já está. André Silva no Breguinha. Quem diria? Quem diria que o André Silva vinha para o Braga? Ok. Reunião da equipa técnica. Pedro Tiva já está a treinar para médio centro, não está? Está sim, senhora. O que é que diz o Luís Gonçalves? Ok, está bom. Mudar para afiliado o Sandro Vicente. Ok, o nosso puto vai. Os putos estão a jogar na equipa B, malta. Os putos estão a ter muito tempo de equipa B. Isto é bom. Como é que está o Torero? Ele é o Toreiro. O Toreiro não anda a jogar nada. Eles têm que meter o Toreiro a jogar. Senão o homem não desenvolve. Vais meter as finanças na merda? Olha que não. Olha que não, FIFA. Eu tenho muita coisa para equilibrar. Estamos com 14. Eu tenho muito controle de finanças, eu estou sempre atento, tento sempre cobrir as finanças, de qualquer forma, por isso não vai haver problema. Olha o Badino, tudo bem, Badino, grande Badino. O Edgar é fraquinho. O Edgar é fraquinho, fraquinho, fraquinho. Está no Estoril, olha, está no Estoril o homem. Veio livre, não, é muito fraquinho. Contrato à beira do fim. Vamos ver aqui o staff, interessa-me ver o staff. Foda-se, este interessa-me, caralho, isto é bom, né? Isto é bom, mano. Isto é unha com xixa, isto. Opa. Tu queres receber 2.400? Não chores, ó Miranda. Pumba. Ah, está, viram? 2.400. Hugo Vieira. Vou manter, o gajo é resoluto. Vou manter. Eu quero é receber muito. 5 aninhos, anda lá. 5 aninhos, já receberam mesmo. Não custa nada. Tenha amor à camisola, por favor. Tenha amor à camisola e ao Cuori. Eu sei que tu queres continuar mais 5 anos com o Cuori. Toda a gente quer ficar 5 anos com o Cuori. Diretor desportivo, isto é para ir embora. Isto é uma merda. Hugo Moraes, para manter. Vamos manter o Hugo Moraes.
Ok. Anda lá, tu queres. Eu mantenho-te o prémio de Champions. Anda lá, que eu mantenho-te o prémio das Champions que tu tinhas. Viste como tu queres? 5 aninhos, não custa nada. Pedro Moreira. Não sei até que ponto compensa manter o Pedro Moreira. Ele tem física 20. Tiago Leal, olheiro. O Edgar, treinador do Braga B. Sou eu que renovo com o treinador do Braga B? Olá! Olá! Sou eu agora que trato do treinador do Braga B. Eu não o posso contratar, mas posso o renovar agora. É bom saber. Eu mantenho o homem. O homem não está a fazer mau trabalho. Foda-se. É assim, queres ficar aqui no Braga? Recebes 10 mil. Ok, 10 mil. Não há merda. Zé Tó. Vou renovar pelo Zé Tó. Olheiro. Não custa nada, Zé Tó. Ok, o Zé Tó fica. Pedro Moreira. Pá, o gajo é muito fraquinho. E o Tiago Leal, idem aspas. Ok, vamos dispensar estes dois. E aqui nos putos, Luís Matias, realista, não gosto muito do puto. Ok, está tudo, está tudo. Bem pessoal, transferências, três saídas e uma entrada. Só entrada. Fábio Paine. O que é que se passa? Mostra as tuas transferências. Já mostra, deixa passar o dia 1 e já mostra as transferências. É mais fácil. Olha, Braga Bia, aí está. 2 a 0 ao Aves. Olha o Santos. Bem, o puto está a explodir na equipa B. O Vieira jogou pela equipa B. LOL. André Araújo, 3 semanas. Isto é que é mau. Olha o Chidozi e o Kaprov. Ah, isto é aquelas contratações da Vagina. Vê o Pedro Delgado. O Pedro Delgado é uma merda, Mauro Mourinho. É uma merda. Correu bem a época, ganhaste alguma coisa? Ainda não, ficámos em quinto lugar época passada. Este ano estamos a fazer uma época positiva. Pedro Delgado está no Boa Vista, é uma porcaria, não gosto, não gosto nada do Pedro Delgado. 15 minutos de jogo, a Juventus já ganhou 2-0 e acho que foram dois gols do Higuaín no Knicks. Bem, bora lá. Vê os que vão expirar, eu já vejo isso, eu já vejo isso. Ora, espera aí. Messi, jogador do ano. Não, nenhuma surpresa. Diogo Gonçalves, jogador do mês. Olá. Treinador do União foi treinador do mês. Olha o Seitil, jogador da equipa B. Jogador do mês da segunda liga. Ora, olheiros. Ora, vamos ver aqui. Português a terminar. Vamos primeiro aos observados. Exato, a terminar em 6 meses. O que é que nós temos? Ruben sem medo. Ele não pode ser tutorado. Epá, eu não sei se vale a pena trazer o Ruben Semedo. Mesmo a acabar o contrato. Epá, nem que seja para vender. O homem nem pede muito salário. Foda-se. Nem que seja para vender. Bem, receber 10 mil. Eu já mostro as transferências. Deixa primeiro entrar os jogadores, bacana. Eu já mostro as transferências. Foda-se. Ok, fica assim. Ok. Ruben sem medo. Gil Santos. Nem que seja para a equipa B, este Gil Santos. Há aqui jogadores que podem vir para a equipa B. Olha o Pedro Pereira. Aí agora já queres vir? Aí agora já queres vir, cabronero. Fica aí que eu não te quero. Agora sou eu que não o quero. Tipo, para trazer este homem, ele nunca quis vir. Agora já quer. Epá, o homem ainda tem 19 anos, ainda pode ser tutorado. Vou-lhe dar 18,5. Opá, se ele quiser vir é por 18,5. Não lhe dou mais que 18,5. No máximo dou-lhe 20, se ele começar a chorar. Ok, 20, como eu disse.
Prontos, 20. E o Zé Gomes dá para contratar? Zé Gomes não quer vir. O Zé Gomes não quer vir. Olha o Helder Barbosa, outra vez, acaba o contrato. Olha o Rui Silva, o guarda-redes. Olá, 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 olá. Não, eu vou trazer o Rui Silva, eu preciso de um guarda-redes. Vou aproveitar aqui a deixa, 6 mil. Pá, vou aproveitar a deixa. 6 mil. 675, ok. Vou aproveitar. Este Carlos Alves, guarda-redes do Mónaco, não gosto tanto. Prefiro o Rui Silva. Olha o José Postiga. Eu acho que tudo que interessa já está aqui. Deixem-me ver aqui aos conhecidos. Olha, por empréstimo. Olha, o Cancelo está listado para empréstimo. Olá. Olá. O Cancelo está listado para empréstimo. Ei, tem comissão mensal. Isto é que é mau. Eu pago 80% dos salários, sem comissão mensal. Não querem. Ei, tem comissão mensal. Tristan Borges. O que é este man? Foram buscar o Aaron Vina. O homem, mas o homem é português. Desconhecido. Não, não me interessa. Olha o Kassama está alistado para empréstimo. Rui Pires também? Olá! Foda-se! Eu não me importo pagar. Olha, estes nem querem salários. Foda-se, venha, venha. Rui Pires e Kassama. Olá! Deixa ver se eles. Eu até negociava, não. Deixa estar assim, deixa estar assim. Se eles não jogarem, não jogaram. Aníbal Capela. Não, agora vamos ver o que interessa. A terminar. Quem é que está a terminar? Elton Monteiro. Não interessa. Olha o Rui Fonte. O Dani, será que o Dani quer vir? Candeias no Panathinaikos. Olha o Vieirinha. Não vale a pena. Olha o Fonte, José Fonte, para trazer aqui experience. Pede muito, é óbvio que ia pedir muito. Olha, pode ser staff, espera aí, qual é o staff que tu podes ser? O que é que tu és? És bom? Não, não és bom. É. Estes jogadores é muito fodido de trazer, não, nem vale a pena. Nem vale a pena, mas olha, Moreto Kassama, metias empréstimo com a opção de compra, não me acredito que eles aceitem. Ora, deixa ver. Onde é que está a opção de compra? Valor futuro. Quanto é que ele vale? 110. E o Kassama, deixa ver. Quarenta e seis. Esqueçam. O Kassama tá fodido. Esqueçam. Viu o Rony Lopes? O Rony Lopes é uma merda. Chegam propostas por Hugo Basto. Ui, vai começar. Ah, os gajos já ativaram a cláusula do Rui Silva. Que cabrones. Ok. Já vamos aqui às propostas. Peraí. Onde é que estava o Rony Lopes? Ah, estava para empréstimo, ok? Rony Lopes. Epá, não gosto. Eu não gosto de Rony Lopes, eu sou sincero, não gosto. Não gosto do homem. E o homem está disponível por 2.400. Não gosto. Não me agrada a ficha. Falaram-me no Tiago Rodrigues. Tem 25 anos o Tiago Rodrigues. Isto não calça. Não. Isto não calça. Hildeberto Pereira, vamos começar agora a dizer-me todos os jogadores outra vez, malta. Poxa, vamos começar agora outra vez a série, a saga dos jogadores.
Wildberto Pereira. O Wildberto Pereira é uma merda. Uma merda. Está no Apolone. Emprestado pelo Panathinaikos. Que isto não vale mesmo nada. Fogo. O Jânio Bickel. Aqui já são jogadores que nós já estamos fartos de ver. O Bickel está no Clube Brugge. Mais ou menos. 22 anos. Pá, o problema é a personalidade dele. Não gosto da personalidade dele. O Ruben Barbosa está no Real Madrid. Está no Real Madrid. O Ruben Barbosa está no Castilha, que é o Real Madrid. Vai contratar mais olheiros. Não preciso de olheiros. Para quê? Para gastar salários? Já tenho 9 e já me chegam. Para cobrir Portugal. Chegam-me os olheiros todos para cobrir Portugal. Ok. Eu não entendo é porque é que esta merda está em preparação, o Duque ajuda. Vou fazer aqui uma coisa rápida, tarefas de observação. Ok. Só limpar. Ok, observar uma região, Rio Irlanda, 3 estrelas, nacionalidade Portugal, em andamento. Ok, agora sim. Competição Portugal Júniores. 3 estrelas. Nacionalidade é português. Em andamento. Agora sim. Tinha ali o bug. Agora sim. Quais são as melhores personalidades? A melhor do jogo todo é Cidadão Modelo. Não dá hipótese. O Jogaio. Como é que está o Jogaio? O Jogaio é muito caro. Está no Sporting. Ele já joga na equipa de Sporting. É muito caro. Recebe 71 mil. Vale 16,5. É muito caro. Bem, Hugo Basto. Tem que dar muito dinheiro pelo Hugo. 30. Não é possível. Olha o Porto. Olha o Porto. Viu o dinheirinho do André Silva e agora quer o Hugo Basto. Ok. Não há dinheiro, não compram. Vamos lá, vai entrar os jogadores agora. Já mostro as transferências, malta. Calma, já mostro. Bem, com a entrada agora dos jogadores, aí está. O Bianchi foi embora, o Breno... André Silva, my god, my god, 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 my god, my. Ora, vou retirar o Toureiro e meter o André Silva. O Andrezinho compensa. Quanto é que falta o Andrezinho? 5 semanas a 2 meses. Nem deixou assim muito o Andrezinho. Olha que o Andrezinho ainda não faleceu. Calma, que o Andrezinho ainda vai ser ressuscitado. Ainda vamos ressuscitar o homem. Aqui nos guarda-redes. Espera aí. Vou tirar o Viano também. Viano Valdé. E vou inscrever o Andrezinho. O Andrezinho ainda não está totalmente morto. Ok. Propostas pelo Pires. Foda-se! Querem mesmo o puto? Estão à carga no puto, meu. Olha o Jorge, tudo bem, Jorge? Epá... 20 milhões pelo puto. Foda-se, eles querem mesmo o puto. Estão mesmo à carga no puto. 20 milhões. Alguma forma de tirar os nomes na barra menu lateral? Eu acho que há. Não sei é como é que é, mas acho que há. 20 milhões. Se ninguém quer, então se querem. Olha o Charlatan. Oh, caralho. Diogo Gonçalves. Pires. O Pires quer mesmo ir. É pá, o puto quer mesmo ir. O puto é uma máquina, meu. Ele está a ser tutorado pelo Bruno Moreira. Jesus. O gajo é uma máquina. André Silva é um avançado. André Silva é um avançado completo. Sim, senhor. Sim, senhor. É o André Silva e o Rui Pedro. São os dois avançados completos. André Silva. Caputa. Epá, vamos tentar vender o Burno. Ainda por cima o homem está a descer. 3 milhões. É isso. Se eu conseguia puxar 3 milhões pelo Bruno Moreira, era do caralho. Ok, o Hugo Vieira está a pedir tempo de jogo. Epá, mas era bom. Ah, as transferências, eu já vou ver, só um bocadinho.
Ora, propostas de proposta de empréstimo pelo Rui Pires. Ok, não querem. Eles não querem. Eu vou fazer normal. Eles não querem meter a cláusula futura. É muito que... Pedem muito pela cláusula futura. Ora, transferências. Vamos então ver aqui as transferências. Ora, temos Fernando Fonseca, Tobias Figueiredo, Leandro Silva, Sambu, Santos, Pilinha e agora André Silva. Vendemos Luizinho, Bataglia, Estrugido, o Estrugido, 7 milhões e meio Estrugido, não perguntei como. O Bruno Jordão e agora o Ricardo Dias. Ainda não sei ninguém. Vai ser agora o Ricardo Ferreira. Estou a adorar o Slimani a jogar no Leicester. Está a jogar agora o Slimani? Slimani, pita aqui. Alto que o Burno tem interessados. E não sei se vou conseguir ter lucro com o Burno. 2.800. Opa, pelo menos não queria ter prejuízo. Mas já é normal eu ter prejuízo com o Bruno. Ora, jogo com o Feirense Juniors. Ok. Para lá, malta. Enquanto não chegamos ao dia do jogo, podem já começar, pessoal. Vamos lá. Académico de Viseu, Praga. 2.000 cuórios. Vamos lá. Já está próximo. Já está próximo. Aí está. Querem o Bruno. Shakhtar. Quero o Diogo Gonçalves. Não foi convocado? Esquisito. 25 milhões. Anda, Shakhtar. Puxa. 25 milhões. Anda lá. 22, pronto. Foda-se, está difícil. 22. Ok, não querem, não querem. André Silva. Estou radiante. Não quero comentar detalhes financeiros. Não quero responder, não quero responder, não quero responder. É uma grande contribuição. Não quero falar de política, não quero falar de política. Ok, já está. Já está. Olha o BK, tudo bem, BK? Nem com um bocado foi. Pode ter a ver também com questões de adaptação. Não se esqueçam. Somos a ver assim. Há muitos jogadores que não são convocados logo quando vão para o clube. Aí está, Ricardo Ferreira. Aceitar, tem que ser. Ele não quer. Não quer ficar, não quer ficar. Não obrigo. Olha, Hugo Moraes renovou. Pedro Pereira, aí está. Primeira contratação a custo zero. Qual é o meu defesa direito? É o Paulinho. Tenho o Paulinho e o Fernando Fonseca. Paulinho e Fernando Fonseca, são os dois. Ora, defesa central, o que é que eu tenho na equipa B? Podíamos fazer a subida do Bruno Wilson, temos o Seitil. Vamos subir o Seitil. Ok, eu não quero estar a contratar ninguém a esta altura do campeonato. A nível de central, Seitil. Las Palmas está a jogar muito, Las Palmas joga bué. O Las Palmas joga muito, vi o jogo deles contra o Málaga. Ou o resumo, neste caso não vi o jogo, vi o resumo. Os gajos jogam para pacotes, acreditem. Ora, metê-la a defesa central, ok. E vamos pedir aqui o conselho ao Luís Gonçalves, melhorar a agilidade. Ok, já está. Aí está, Seitil a subir aqui à equipa A. Olheiros observado. Deixa-me ver se arranja aqui uma defesa central. Verdade que é propenso a lesões. Francisco Ferreira. Ele é profissional. Deixa-me ver mais. João Nunes. Este João Nunes é uma máquina. Ele não quer é vir. O gajo é uma máquina. Deixa-me pedir um novo lote. Não vale a pena. Ele não quer vir. Senão já tinham dado. Temos o Ruben sem medo também. Vamos ver. Bora lá. O Verdasca fica máquina. Não, o Verdasca aqui é propenso a lesões. O Verdasca aqui é propenso a lesões. Olha, Rui Pires. Rui Pires não. Domingos Pires. Foda-se, eles querem o puto à força toda. 15. Kassamá, emprestado. Eu acho que não é mau o empréstimo do Kassamá. O Domingos Pires está insatisfeito pela promessa não cumprida. Pá, eu quero manter o homem é uma máquina. Aí está, Kassamá.
Vamos inscrever. O Seitil já está inscrito? Não. Epá, nós não vamos ter espaço para inscrever o homem. Vou tirar o Vítor Gomes, meter o Kassama. Prefiro o Kassama ao Vítor Gomes. O Vítor Gomes só está aqui para tuturar, basicamente. É para isso que usamos o homem, é para questões de tuturamento. Ora, Famalicão, que horas são? Olá, ok. Estava só a ver ali as horas. Famalicão não interessa. Reunião da equipa. Se o Cadu fosse português era só Marafona, olha que não. Eu não desgosto de Marafona. Treino do André Silva, ainda não tinha visto, pois não. Ok, espera aí. Ainda não foi possível avaliar, mas deixa-me ter o primeiro toque. Ah, esqueci-me, ponta de lança. Ok, quero ele a treinar a ponta de lança. Ok. Kassama. Vamos tê-lo a treinar a médio centro. E vamos tê-lo a treinar o sem bola. Ok. Jogador dispensável, o Seitil, não. Não é. O que é que temos aqui? José Costa. Quem é que é o José Costa? É o guarda-redes. Pá, um gajo num balgão de espiga, é verdade. Porcentagem da próxima transferência, 50. Ok, não querem. Equipa B não posso disponibilizar. O que é que eu queria ver? Eu queria ver uma coisa, agora não me lembro. Deixa-me saber aqui se no treino está tudo bem. Ok, tá, bora lá. Não vejo os jogos em Inglaterra. Não vejo muito, não acompanho muito, Pitão. Tudo bem, Pitão? Aí está, Pedrinho. Pedrinho, Pedrinho, Pedrinho. Não quer sair. Opa, se quer sair, sai. Não te obrigo. O problema é que aqui não pode jogar toda a gente. É impossível eu meter a jogar toda a gente. Eles querem jogar, mas é impossível. Júniors. Aqui já posso disponibilizar. Ok. Bem, não está tudo apto. Está tudo apto no clube. Apareceu aqui uma notícia. Jara assina pelo Sporting. É o António Jara. Ponta de lança. Paraguaio. E do Olímpia, é jeitozinho, olá. Vamos lá. Ora, Paulinho está suspenso, joga o Nandinho, vai o Sequeira, o Rafa está suspenso, olha, vai jogar o Sequeira, vai o Pedrinho, ok, Tobias, o Gobasto baixinho, oh caralho, anda para, vai para dentro, André, Nuno Santos, Tíbia, ai meu Deus, esperem aí. Xavier, Sambu, Silva, Taira, Afonso. É, vamos com esta equipa. Bora lá. Como é que vai a época? Vai fixe, estamos em terceiro. Em primeiro lugar está a União da Madeira. Vai ser o União da Madeira vai ser campeão. Ih, eu ri-me se o União da Madeira fosse campeão. Bora lá. Já está, fogo. Continuem onde pararam, vamos lá equipa, não custa nada, vamos lá. Vamos lá. Ah, os cantos, deixa-me só ver aqui. André Martins, está ótimo. Eu acho que está tudo bem nos cantos, não está? Deixa-me só ver as posições. Está sim senhora, bora lá. Em 4 épocas o Middlesbrough ainda só ganhei um título, que foi uma taça, já não é mau. Já não é mau com o Middlesbrough. Podia ser pior. Vamos lá. Estou curioso para ver o que é que o Kassama e o André Silva vão dar. O André Silva é nosso, o Kassama. Kassama, o que for. A equipa fogo, vamos lá, concentrar, vamos lá equipa, concentrar. Temos que concentrar no nosso objetivo, eu estou a ver remate e não estou a ver lance, isso é que é mau. Como são os teus cantos? São cantos para a zona da grande área ou para o segundo poste?
Eles estão focados para a grande área, mas também explora o segundo posto. Anda, Sequeira, mete, mete. Matias logo, Sequeira. Oh, Sequeira. Pronto, contra-ataque para ele, está visto. Foda-se bem, olha, recuperamos a bola, muito bem. Caçamá, lança André Silva. Bem, André Silva. Não vi a live do início da Tesão da Silva. Tenho. O Porto tá tão mal na classificação que consegui o gajo baratinho. Gastei 11 milhões. Mas. Ah pá, vale a pena. O Porto está muito a mal. O Porto está em lugar de descida. O Porto está a perder com o Sporting. O Porto ainda vai descer de divisão. Pessoal, e se o Porto descesse de divisão? Ai, Jesus. Anda, Diogo. Anda, Diogo. Anda, Diogo. Isso. Ah. Era bem. Baixinho. Para Diogo. Anda, Nandinho. Bem, Moreto. Era bem. Bem, Palhinha. Anda, Pilinha. Nandinho. Cruza. Golo! Cassiano! Está feito. Coria, queiras é o vídeo no YouTube. O vídeo é às 18. É às 18. Já falta pouco. Falta 20 minutinhos. 20 minutinhos para o vídeo. Cassiano, grande gol. E resulta, claro. É, podemos dizer que é os cantos mais eficazes deste FM. Ainda vai buscar. Não. O Caçamá queria ir buscar ali, viste? E viste o que é que eles pediam. Eu acho que não vou trazer o Rui Pires. Não me compensa trazer o Rui Pires, malta. O Caçamá compensa porque é um homem que chichilha ao meio-campo. O Rui Pires não. Logo estás de folga. É, logo não devo fazer porque há o Sporting, depois há o Porto. E acaba como ontem. Acaba muito tarde. Eu não posso fazer lives muito tarde por causa do barulho. Eu sou uma pessoa que a qualquer momento explode e faz muito barulho. E depois sou expulso de casa. E eu não quero. Ora, vamos tirar o Nuno Santos, meter o Xavier. Vou tirar a Pilinha, meter o Taira. Pá, o Rui Pires até encaixava na minha equipa, a médio defensivo. Mas não sei se o Porto descer. Ai Jesus, se o Porto desce. Vamos lá. Anda, Xavier, vai Xavier, vai Xavier. Vamos fazer o 2-0. Moreto, aí está. Bem, grande abertura. Fernando, penalti. Cassiano, é Cassiano ali. Grande Cassiano. Quem é que vai bater? É o Moreto. Não falhou, Moreto. Caçamá. Caçamá, eu gostava de trazer o Caçamá. Ei Jesus, eu adorava trazê-lo. O homem é uma máquina. Eu adorava mesmo trazê-lo. É muito caro. Fogo. Calma. Bem, grande Moreto, grande toque. Anda, anda André. Ainda é tua. Isso. Bem. Atira. Moreto. Xavier! Futebol espetacular no core aqui. Não, não fica bem, não fica bem. Não fica bem. Grande equipa, bem. Ora, o que é que eu posso fazer daqui? Tirar André Martins, meter Leandro Silva, bora lá. Não? Calma. Tem que ir, bolas paradas. Xavier. Bora lá. Já perde o Leicester. Pá, o Slimani não está a jogar, é normal. Slimani, apita aqui. Vamos lá. 3-0, grande resultado. O União está a perder, o Sporting está a ganhar. Ok. Está a perder com quem? Está a perder em casa com o Nacional União. Espero que seja queda do União. Espero que o Sporting também perca pontos. Sim, já viram? À terceira época temos campeões com o Braga, com a equipa toda portuguesa. Grande! 3-0, grande exibição. Estou muito feliz. Estou muito feliz. Grande exibição. Melhor em campo, Cassiano. Sem dúvida alguma. Um golo e uma assistência. Deixa eu ver o Cassiano. Olha o osso no cu. Osso chucu. Xidi ou Sushuku? Onde é que está o Cassiano? O Cassiano? Ai, está aqui. É brasileiro. Bem, que grande vitória. 3-0. Bem, pessoal. Já é praticamente 6 da tarde, pessoal. Eu sei que as lives têm sido mais curtas. Neste FM16 elas vão ser assim, mais curtas. Não dá para estar a desenvolver muito.
No FM 17 vai ser full power. Full power no FM 17. Ora, Mori de Kassama, que grande estreia do homem. Bem, o homem, eu gostava de trazê-lo. Eu vou fazer pressing ao Porto para trazer o Kassama antes de terminar o empréstimo. Tenho que arranjar dinheiro. Pessoal, eu acho que vou fazer o seguinte. Antes de terminarmos a live... Oi? Garx Gamer, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Antes de terminarmos a live, pessoal, eu vou só fazer aqui uma análise rápida à equipa. Para vendermos alguns jogadores. Eu sei que o Vitor Gomes é bom. Ele já nem dá para tuturar, que ele já nem tem reputação para ser para tuturar. Eu acho que o Vitor Gomes era uma boa altura para vender. Começamos a vender os jogadores que não têm tanto potencial. Eu acho que era uma boa altura. O Seitila vou mantê-lo. O Seitila é uma perla. Por exemplo, o Gvieira. Nós não precisamos do Gvieira neste momento. Tentar aqui uns 2 milhões. Eu já vou aos Quarios. Calma, eu não me esqueci. Calma, calma, maltinha. O Bruno Moreira. Pá, tentar 2 milhões pelo Bruno. Já não é mau. Estão a ver. Tentar aqui vender. Vamos ver então aqui os resultados. Foi um 2-0, não foi? Foi 2-0. Não, foi 3-0. Eu peço desculpa. 3-0. Já nem sei quantos é que ganho. Ora, temos o Spets com 2 mil Quarios. Quarios add Spets. 2 mil. Temos o guarda-redes Biana, o GR Biana. GR Biana, grande nome. Toma lá os teus corizinhos. E o Pitão, grande Pitão. Toma lá, Pitão. Toma lá os teus corizinhos, Pitão. Yeah. Pessoal, eu depois logo por cima já sabe, vou meter a live. O vídeo do Shot o Pan sai daqui a mais ou menos 10 minutos. 10, 12 minutos, mais ou menos. Olha o Bruno. Pronto, já o Bruno. Vou acabar. Tudo bem, Bruno, chegaste no fim. A live depois fica disponível no YouTube também. A live, já sabem, fica sempre disponível no YouTube. Vamos então, pessoal, deixem-me só ver aqui quem é que temos live. Olha, aproveitem e vejam aqui o resumo dos resultados. Enquanto eu vejo quem é que nós temos live, deixem-me ver quem é que nós temos live. Vamos lá fazer companhia à Rita. Vamos fazer companhia à Rita. Ora, é que era de falar, aqui estou eu, gajo todo bonito e tal. Ora, vamos lá, pessoal, vamos fazer uma visitinha, já sabem, pessoal, vamos fazer uma visitinha à pique, à Rita. Bora lá, malta, já sabem, uma vez só no chat, eu hei de criar uma mensagem nova, acho que a Core Raid é muito simples, eu vou criar uma mensagem nova tipo... livre direto marcado pelo Quarry. Deu em... Não. Já estou aqui, já sou eu a inventar aqui. Bora lá, malta. Vamos fazer uma visitinha à Rita então. Espero que tenham gostado, espero que tenham divertido. Hoje fui atacado muito pelas alergias, não houve tanta vivacidade. Mas o Braga está vivo. O Braga está vivo e está a ficar forte. Vamos ver o que é que isto vai dar nos próximos episódios, malta. Bem, espero que tenham gostado mais uma vez, espero que tenham divertido. Portem-se bem. E fui. Isto não está a funcionar!